Boa tarde a todos e a todas. Por favor, vamos ficar em silêncio para dar início ao evento. Agradeço a presença de todos, da mesa, dos nossos colegas que aceitaram estar aqui com a gente agora, na hora do almoço, que não está servido aqui no momento, mas rememorando lá o banquete do Paulo Mendes da Rocha, né? Na verdade, o que a gente está servindo aqui hoje? Né? Por que a gente está fazendo essas mesas? Para resgatar a nossa memória, a nossa identidade, mas como eu estava aqui conversando com a Maria Helena um pouquinho, em segredo, antes de começar, o nosso grande objetivo não é só rememorar o passado, né? É olhar para frente e pensar o futuro. Né? E a gente não está festejando um passado por festejá-lo. Né? Nós estamos querendo olhar para a escola, entendê-la, ver todos os caminhos por onde ela tem passado e trilhado, para que a gente possa pensar uma escola melhor para amanhã. Então, imediatamente, eu vou passar a palavra à professora Maria Helena, agradecendo a presença de todos que estão aqui, do Nelson, do Alessandro, da Marília, da Maria Isabel, do Pedro e da Vera. E tenho certeza que nós vamos ter um excelente evento. Obrigada. Bom, boa tarde a todos. Contemplando as palavras que a Eunice falou, tenho mais um fato que eu acho importante a gente frisar. Que muitas vezes a gente passa aqui por meio dos alunos, professores, e às vezes nós mesmos não nos conhecemos. Então é importante a gente frisar todos esses professores que hoje estão aqui e que há muitos alunos talvez ainda não tenham tido aula com eles e também não o conhecem. Então hoje nós damos continuação a essa mesa redonda da década de 70, daqui do Mackenzie, e espero continuar esse evento, como têm sido esses dois anteriores, que foram muito interessantes e, como a Eunice disse, um resgate muito sério. Então, nós temos na ponta da mesa o arquiteto Nelson Dupré, o Alessandro Ribeiro, a Marília Duval, a Isabel Vilac, o Pedrinho, o Pedro Nosrala Júnior e a Vera Cristina Ossi. Então, os arquitetos de hoje são esses da década de 70, e a gente vai resgatar um pouquinho e vai tentar trazer isso para a nossa realidade atual. Eu queria abrir aqui pela ponta, ou vocês têm preferência para alguém começar? Não? Então, vai, Vera. Vera Cristina começa. Na sua bolsa. Oi. Bom, boa tarde, caros amigos, colegas e alunos. Me formei aqui no Mackenzie no ano de 74. Depois de batalhar 6 meses no cursinho universitário, consegui atingir meu objetivo de entrar na Faculdade de Arquitetura Mackenzie. Já no cursinho, as nossas aulas de expressão tinham foco uma base para o curso de arquitetura, pois tive como mestre 2 artistas muito criativos e conhecidos, o Fajardo e o Baravelli. Quando ingressei na universidade, a faculdade de arquitetura estava passando por uma reestruturação e tinha sido criado o ciclo básico, um ano de preparo antes de começar propriamente a faculdade de arquitetura. Infelizmente, isso gerou um choque para nós, na época, futuros arquitetos, pois as aulas eram ministradas junto com a engenharia, tendo mais ênfase para as matérias técnicas. Cálculo com o professor Trajano, álgebra linear com a Suzana, desenho geométrico com o Semiamar, desenho técnico com o Nisquier, e para os arquitetos a mais atraente era a aula de plástica com o professor Zinner, que nesta e nesta época as matérias eram anuais. Quando finalizei o ciclo básico, no ano seguinte, que retornei para reiniciar as aulas, não encontrei meu nome na relação de alunos de arquitetura, e sim junto com o curso de engenharia, que foi, fiquei pasma, e aí fiquei sabendo que, como tinha tido uma nota de cálculo razoável, eles me puseram no curso de engenharia civil, que era o curso mais cobiçado na ocasião.
mas finalmente consegui reorganizar e alterar minha matrícula e fazer a arquitetura, que era o curso propriamente que eu queria. A expectativa de começar, criar, projetar, era enorme. Começamos a ter aula de projeto arquitetônico, teoria de arquitetura com o João Okamoto, evolução urbana com o Andrade, e urbanismo, que era novidade, com o Jairo Ludmer, que tinha tido um estágio em Estocolmo, e a meta era transmitir a cidade de Estocolmo para nós. Enfim, começamos a entrar no nosso métier. O projeto era o foco principal, e tínhamos grupos pequenos para discutir os temas que iríamos trabalhar, e tudo era novidade. Éramos muito curiosos, com vontade de assimilar e apreender. O urbanismo foi para o meu grupo um trabalho fascinante nessa época, porque nunca havíamos feito levantamento em loco e contato direto com a população para chegar à análise de um plano diretor para uma cidade, como foi o plano de Santana de Parnaíba. Então, fizemos uma visita a campo, entramos em contato com a população e foi um trabalho que me marcou muito na faculdade. Assim se passaram mais 3 anos de inúmeras descobertas. Apreender cada detalhe do espaço, do micro ao macro e vice-versa. As matérias se completavam, o interesse era latente. Vivenciávamos arquitetura o dia todo, o ambiente da faculdade era muito acolhedor. Foi com alguma dificuldade que cheguei até aqui pelas grandes transformações que houveram, principalmente técnicas. E o Mackenzie preza e sempre pesou pela ênfase na praxis da arquitetura relacionada com o espaço da cidade. Hoje, os jovens estão dentro do seu tempo para decodificar o amanhã que se altera a cada instante. Nós tivemos nosso tempo e vivenciamos nossas experiências e tentamos transmiti-las a vocês. Vocês têm o tempo de vocês, a ferramenta de vocês. No entanto, são contínuas as tentativas de caminharmos juntos, objetivando melhorar as condições e as possibilidades de habitar e vivenciar o ambiente da paisagem, tendo sempre como foco principal o homem. Quero deixar aqui meus agradecimentos ao Mackenzie, que me acolheu primeiro como aluna, depois como professora, permitindo participar de toda essa interação cultural que se manifesta na universidade. O ambiente que vivenciamos exerce um papel fundamental sobre as transformações culturais de uma sociedade. O homem muda a sua forma de olhar o mundo, novas perspectivas se abrem, passa a se ter uma consciência tanto ambiental como social. Muito obrigada. Boa tarde. Primeiro, eu queria agradecer à comissão pelo convite. É uma honra para mim estar aqui falando um pouco da nossa faculdade dos anos 70, né? Dos anos do rock and roll e outras coisas mais, né? Que a gente... Melhor não falar, porque está sendo filmado. Mas eu acho que uma coisa que a gente tem em comum, todos que estão fazendo depoimento aqui, é o momento da vida, né? Que quando a gente entra na faculdade, acho que todos têm essa mesma sensação de liberdade, e que a saída da escola tradicional e passar para um outro tipo de formação. Então, esse espírito acho que é comum a todos que falaram e vão falar por aqui. Na década de 70, eu acho que tem muitas coisas interessantes. A faculdade, nós estávamos em plena ditadura, né, militar, tinha começado em 64, eu, quando teve o golpe, eu tinha 13 anos, e já na época da faculdade já entendi um pouco melhor o que estava acontecendo. Existia muita falta de liberdade em algumas situações, a gente não tinha... As coisas não podiam ser faladas, não podiam ser contestadas, era um regime de força e os estudantes, como sempre, brigavam um pouco contra isso. O Mackenzie, eu também fiz parte desse ciclo geral, que é uma coisa, para quem entra, foi uma coisa um pouco difícil, porque nós éramos divididos por ordem alfabética aqui no campus, tendo aula em diversos prédios, até o segundo ano, inclusive.
A única coisa que nos unia era a aula de plástica lá embaixo com o professor húngaro, o escultor chamado Laszlo Zinner, que era, de vez em quando, a gente encontrava os colegas da arquitetura. Teve esse trauma, né, de você não tá com seus colegas e tal, mas teve um lado bom. Eu acabei conhecendo muita gente da engenharia e meus futuros clientes, porque depois isso ampliou muito o meu relacionamento com essa parte do ciclo geral e depois com a parte que eu acabei entrando um pouco nessa coisa do diretório acadêmico e acabei conhecendo gente de outras escolas aqui, né? O diretório acadêmico, naquela época, estava muito desanimado da FAM, talvez um pouco pelo momento que a gente vivia e tal. E em 73 me convidaram para fazer parte do diretório central da FAM e tal. Eu acabei participando em 73 do diretório central e em 74 eu era presidente do DAFAM. Eu fui presidente do diretório acadêmico de 74 a 75. A minha vida ficou um pouco tumultuada. Eu praticamente morava aqui, na Maria Antônia, sempre na casa de algum amigo, o edifício Joia aí na Veridiana. A gente morava para quê? Não tinha celular, não tinha nada. Minha mãe me via de vez em quando em casa. A nossa vida era por aqui. O que aconteceu de interessante nessa época? Nós fizemos uma grande reforma do diretório acadêmico. E ali a gente tinha coisas interessantes, nós tínhamos uma parte gráfica muito boa, a gente fornecia apostila para toda a universidade, fazia o diretório acadêmico se manter. Naquela época, o diretório acadêmico da arquitetura era junto com comunicações e artes. E uma das lutas do curso de comunicações e artes, então design e tal, era o reconhecimento pelo governo. E uma coisa que aconteceu interessante foi que nós, em 74 para 75, nós fomos a Brasília. Isso com uma série de pessoas aqui da universidade, nós fomos a Brasília para conversar com o presidente Geisel e com o ministro, eu aproveitei e fui falar com o ministro Ney Braga, pedindo a aprovação desse curso da Comunicação de Artes. E com o presidente Geisel, nós fomos pedir que fosse abolido o ato 477, que era um ato de força, que similar ao AI-5, né, na época, mas era uma coisa ligada à universidade, que dava assim, direitos aos diretores, reitores, expulsarem alunos, demitirem professores, uma série de situações assim que aquela legislação que a gente foi lá pedir para que aquilo fosse abolido. Foi muita repercussão, aquilo saiu em 16 jornais brasileiros, e o Mackenzie estava lá, foi interessante, foi uma coisa dos alunos do Mackenzie e diversos diretórios acadêmicos. Para vocês verem como é que era a parte assim, da repressão, assim, algumas vezes eu fui convidado a conversar com o pessoal do DOPS, eles perguntavam, por exemplo, cartazes nas paredes, quem coloca, eu falei, olha, mural é livre, as pessoas escrevem o que querem, então sempre teve esse controle, esse problema. Até vou contar uma coisa que é interessante. Uma época nós compramos um papagaio, fomos ao mercado e compramos um papagaio e colocamos na porta do DAFAM, porque a ideia era que os alunos ensinassem o papagaio a falar aquilo que eles quisessem falar, entendeu? Se alguém fosse perguntar, não, foi o papagaio que falou, entendeu? E aquilo ficou 15 dias ali, a reitoria mandou levar o papagaio embora. Não podemos ficar com o papagaio mais tempo. Uma outra coisa interessante, eu vou ser bem rápido, que eu acho que vale a pena lembrar. Uma vez eu estava conversando, falou gozado, a Faculdade de Arquitetura da USP é Faculdade de Arquitetura e Urbanismo. Nós temos as mesmas matérias aqui, a nossa Faculdade de Arquitetura Mackenzie. Pô, e o urbanismo naquela época era uma coisa que estava começando a ferver, os planos diretores na cidade. Eu falei, vamos fazer alguma coisa. Nós não mandamos um ofício para o diretor, que a gente gostaria que fosse inserido o nome urbanismo no nome da nossa escola. Isso daí foi para o conselho universitário, daí acabou a minha gestão, e depois eu recebo uma carta
do diretor, que o Conselho Universitário tinha deferido, e foi mudado o nome da faculdade para a Faculdade de Arquitetura e Urbanismo Mackenzie. Então, as coisas acontecem meio assim, né? De um estalo, e as coisas acabaram mudando o nome da faculdade. Tem gente que não gostou. Eu me formei na Faculdade de Arquitetura Mackenzie, porque ainda em 75 era a Faculdade de Arquitetura Mackenzie, mas daí para frente foi urbanismo. Bom, eu acho que eu queria falar também sobre o curso, assim. Eu acabei avaliando, nós sempre nos virávamos como aluno, né? A gente era meio empreendedor, desde dos últimos anos, todo mundo desenhava para arquiteto, fazia projetos, se virava. Eu tinha um escritorinho aqui também na Viridiana, junto com outros colegas e tal. E depois eu fui estudar na Itália, em 76 e 78. E ali deu para sentir bem a dimensão do que é o curso de arquitetura que eu tinha tido, porque eu não sou de família de arquitetos, nada, eu aprendi tudo aqui, nessa escola. E quando a gente estava lá na Itália, deu para perceber bem a dimensão daquilo que a gente tinha aprendido, sabe? A gente sempre se destacou muito no curso, em todas as matérias, sempre ensinamos muito aos colegas e tal. Então, isso graças ao que eu aprendi nessa escola. A gente precisa valorizar um pouco isso. Acho muito bom esse tipo de coisa que nós estamos fazendo aqui, porque a gente acaba relembrando um pouco das coisas que aconteceram. Quero falar mais uma palavrinha só sobre quem me trouxe para cá para dar aula. Foi o professor Miguel Forte, que já faleceu, um querido professor, né? Depois eu dei aula junto com o Vitor Raif, eu tive aula com o Teru Tamaki, Nadir Cury, Sidney de Oliveira, Sam e o Tito já eram professores no TFG, o Zeca, e o Vasco foi meu orientador. São figuras interessantes, aí a gente podia ficar muito tempo relembrando. Mas acho que é só isso que eu vou falar. Eu acho que depois, qualquer dúvida, a gente está aí para esclarecer. Obrigado. Também queria cumprimentar a comissão que idealizou esses encontros, achei muito bacana, inclusive, de um ponto de vista mais pessoal, tem pessoas aqui que eu nem sabia que tinham se formado no Mackenzie. E então, uma maneira também da gente se encontrar essa turma, né? Então, acho que é uma maneira bem bacana de comemorar esse nosso aniversário. Eu fiquei pensando que, assim, eventualmente, não me interessaria falar tanto do que era esse currículo, as disciplinas e etc., mas comentar um pouco o papel que a escola teve dentro dessa experiência que foi ser jovem, né, e estar na universidade na década de 70, justamente nesse período da ditadura militar, né? E que nos fez amadurecer muito rapidamente. E, assim, curiosamente, quando eu entrei no Mackenzie, depois o vestibular da USP era depois, né? E não entrei na USP porque estraguei o meu desenho, foi um desastre, e aí não consegui entrar. E meu pai virou para mim e falou assim: minha filha, que bom que você não entrou nessa faculdade, porque lá só tem comunista e maconheiro. Aí, falei, como assim? Né? E o Mackenzie, ou seja, queria dizer que lá era muito liberal, mas aqui também tinha essa mentalidade de você poder ser, mas ser o que você era, né? E poder fazer escolhas, que me parece que era a grande questão dessa década de 70. Acho que foi muito importante. A escola nunca atrapalhou que nós participássemos do movimento estudantil. Nunca houve uma... Eu digo da escola aqui, né? A escola aqui mesmo da arquitetura, né? Havia uma certa mentalidade
de oposição do pessoal da engenharia, do pessoal do direito, que era um ambiente que a gente sentia muito esse conflito, né? Mas aqui, nessa escola, nunca houve essa oposição, né? E nós, efetivamente, participávamos ativamente de um movimento estudantil. Junto com isso, e queria fazer essa ressalva, porque, para enfrentar uma ditadura militar, o movimento estudantil era também muito duro, né? Era também, em muitos casos, bastante ortodoxo e bastante militarizado, vamos dizer assim. Ou seja, você cumpria uma certa tarefa e você era alguém que fazia parte de uma militância e, em muitos casos, você deixava para trás quem é você como pessoa. Então, assim, vi muitos casos disso acontecer. E acho que, para a minha turma, ou uma grande parte da minha turma, e acho que isso também percorreu outras, algo que, assim, nos salvou dessa militância excessiva e dessa dureza de só ser alguém que trabalha contra a ditadura militar, mas não vira um soldado, né, da esquerda, foi a questão do advento daquilo que já estava acontecendo aqui, que era o movimento hippie. Eu acho que essa combinação de uma coisa e outra fez com que a nossa mentalidade fosse mais aberta e colocasse para nós esse tipo de raciocínio, que me parece um raciocínio até hoje muito interessante e que ainda não está conquistado. Não é uma coisa ou a outra, mas uma coisa e a outra, né? Então, esses dias, inclusive, nós tivemos uma comemoração dos nossos quase 40 anos de formados, e uma das conversas era exatamente essa, né, de como, para nós, a geração da a década de 60 tinha um grande significado. Para nós estava acontecendo, naquele momento, esse vislumbre de uma civilização outra, né? A questão da liberdade de você em relação ao seu corpo, em relação às coisas, à maneira como você vive, né? Conjuminada com essa opção pela esquerda, essa opção de ser contra a ditadura militar. Então, acho que isso fez uma formação, do ponto de vista da mentalidade, muito interessante. E agradeço a essa escola que nunca se opôs a isso. Ou seja, você via isso acontecer nunca houve nenhuma repressão dentro dessa escola. Uma outra questão que, para mim, também é muito cara em relação ao curso aqui do Mackenzie é essa vocação da escola relacionada à questão do projeto, né, e que fazia com que o curso sempre foi meio período, e que a maior parte de nós fôssemos trabalhar logo no primeiro ano. Essa ideia de que você vai conquistar a sua vida profissional também através de uma formação que complementava a formação da escola. Esse cotidiano do escritório, de ver efetivamente como a coisa se dá no campo profissional, foi algo muito bacana. E muitos de nós estagiávamos com professores daqui. Eu fiz estágio durante 4 anos com o Zeca Ribeiro de Almeida, né, querido arquiteto e amigo, né, e acho que essa formação complementar também foi uma coisa muito bacana, né, que a gente conseguisse discutir também fora daqui as questões que a própria escola estava nos ensinando, essa formação que a gente estava tendo dentro dessa escola, né. Então, acho que foi uma época muito, muito brilhante da escola, muito viva, né, e que foi, vamos dizer, para mim, uma experiência riquíssima e que me ajudou a amadurecer muito rápido. Eu acho que essa é uma questão muito bacana também, que a gente assumisse a própria vida muito rapidamente, né? Então, acho que são essas coisas bacanas que eu queria colocar. Eu ia falar do ciclo básico também, mas não é mais necessário, do horror que foi. Boa tarde a todos.
E eu quero agradecer pela boa vontade, porque quando a professora Marilena me mandou um convite para estar aqui, eu de início não pude aceitar, porque eu tinha outros compromissos. Então, eu estou aqui um pouco de surpresa, nada preparado. Estou vendo os colegas aí prepararam tudo, com exceção da professora Isabel. Mas eu acho que eu vou fundamentar toda a minha fala olhando para... Eu vejo muita gente do passado aqui. Para mim, são lembranças do passado. Tem uma primeira lembrança lá da ponta, professor Tito. Não foi meu professor, mas professor Flávio Marcondes. Não foram meus professores, mas eu me lembro muito, eles eram elementos assim, super membros importantes numa época. E outros que no dia de hoje são professores foram colegas da época. O Alessandro, o Nardelli, e não quero esquecer de mais, que eu estou vendo aqui do meu lado, não quero esquecer de ninguém. Mas eu acho que toda a época de faculdade foi muito, muito assim, gostosa, foi estimulante. Quando eu entrei na arquitetura, eu fiquei muito, muito satisfeita, e principalmente porque eu via que a arquitetura ela era tudo, o mundo. Eu achava que, indo ao cinema ou fazendo qualquer coisa, eu estava estudando, eu estava vendo diferenças das pessoas e coisas que iriam me ajudar no meu trabalho. Então, isso foi bastante interessante. Eu acho que essa mesa aqui, nossa, essa ideia de estarmos lembrando tendo essas memórias, eu acho que memória é uma coisa importantíssima para cada um de nós. Eu acho que, ouvindo os colegas aqui, eu fiquei tendo algumas memórias importantes. A professora Isabel falando coisas, o Pedro nos fala. Eu tenho mania de falar Pedro Paulo, desculpe. Mas não é o Pedro, não me lembro da minha época lembrar de você aqui. Você era do DAFAN. Bom, eu nunca fiz parte do DAFAN, eu nunca fiz parte da política. Meus colegas faziam parte e eram bastante ativos. Para mim, olha, aqui foi muito, muito agradável. Eu me lembro da época do Mackenzie naquela época e no Mackenzie hoje. Claro que muita coisa mudou. Mas, por outro lado, muita coisa é a mesma coisa. Se nós vamos lá para a praça de alimentação, eu vou lá fácil, eu me lembro quando nós estávamos aqui e íamos para lá tomar um café. Lá era um lugar para tomar o café. Tinha lá o café, quando surgiu a máquina do café. Foi uma novidade no campus. Mas era, olha, eu ia tomar café com os meus colegas, que era o arquiteto Rogério Battagliese e era o arquiteto Isai Weifeld. Não foi meu colega, não foi da minha turma, mas ele era uma turma mais velha, uma turma anterior à minha. E eu me lembro tanto, tanto deles. Então, essas memórias todas são muito caras, são interessantes para a gente estar pensando aqui. E, no dia de hoje, quando eu ouço alguma coisa a respeito do trabalho de todas essas pessoas, para mim é muito, muito, muito interessante. Nem sei, olha, como eu não preparei, realmente eu me desculpo com vocês por não ter preparado, pela minha dúvida da possibilidade de eu estar aqui ou não. Uma memória que eu estava lembrando da minha faculdade, eu me lembro tanto, que eu quero colocar, é uma parte engraçada, eu me lembro de uma prova de materiais e técnicas, que um colega colou.
e ele tomou pau em materiais e técnicas. Como é que o professor percebeu? Ele colou porque ele pegou do colega os dados de um exercício, era o exercício de corte e aterro. Como é que o professor percebeu que ele havia colado? Ele pegou o corte e aterro, vermelho e amarelo, na resposta que ele colocou na prova dele, ele pintou de verde e de roxo, corte e aterro. Então, estava na cara que o cara tinha colado mesmo. Mas, olha, de professores que eles mencionaram, professor Zinner, me lembro, Miguel Forte, outros presentes aqui, já mencionei, mas foi muito... O Barreto, olha, o diretor, professor Torres, lembra do Torres? Pode ser que algumas memórias não sejam assim tão queridas, mas não vamos... Vai, Alessandro. Fala. Mas é isso. O de Resmate, é. Professor Jun. Bom, no dia de hoje eu tenho um super prazer de estar dando aula aqui na escola que eu curti muito fazer. Eu queria entrar no Mackenzie, e eu tenho muito prazer de estar aqui agora, no dia de hoje, vendo essas modificações todas e fazendo parte delas. E tenho esse prazer de estar com os colegas. E agradeço a vocês todos por me aceitarem aqui. Preparei um longo texto. Boa tarde a todos. Obrigado pelo convite, acho legal. Esse negócio de falar do tempo passado, da memória, eu fiquei... Quando a coisa dá o start, um monte de coisa passa na nossa cabeça. Né? É assim, eu vou chegar lá, vou fazer um texto, eu tenho experiência disso, eu falei assim, não vou escrever. E a primeira coisa que vem são as memórias, a saudade dos amigos. No fim, eu vou fazer homenagem aos amigos. Mas eu tenho algumas pessoas que têm um paralelo comigo na escola muito grande. O Nardelli é uma delas. Acho que eu preciso ver depois o que o Nardelli vai falar, porque nós somos da mesma classe, ambos fomos presidentes do DAFAM, e ambos vivemos o movimento estudantil de maneira intensa, período integral. Então, o fato é que eu entrei em 76, e a resistência ao regime militar estava crescendo, o regime já começava a demonstrar que estava se esgarçando de alguma forma, e o meu período do Nardelli, de toda a minha geração, a gente deu sorte de pegar um mundo em transformação, acelerado, né? Eram as lutas pelas liberdades democráticas. Então, a verdade é que o movimento estudantil, diferente da geração do Pedrinho, se organizou mais, e a gente foi para as ruas, naquelas inúmeras passeatas e movimentos. Então, eu e o Nardelli, que está aqui presente, nós participamos de todas as passeatas, inclusive estávamos na invasão da PUC, e eu fui... delegado do Mackenzie, junto com Betão e Otaviano, para o Congresso de Reconstrução da UNE, em 79, na Bahia. Então, essa coisa me veio, mas eu começo... Eu ia falar, mas já comecei tudo ao contrário. Mas a verdade é que, quando a gente teve a nossa formatura, o Nardelli tem uma memória muito melhor do que a minha, eu acho. Eu não sei se o Joaquim Barreto, o Barretinho, foi nosso paraninfo ou patrono. O fato é que o Barretinho começou a elogiar alguns colegas, alguns alunos da classe, da nossa classe. E ele fez um elogio a vários, ao talento de cada um, acho que eu não era dos mais talentosos. Ele fez um elogio a mim, ao Nardelli e ao Ailton, os três presidentes, os três alunos da classe que foram presidentes do DAFAM, que nós fizemos arquitetura fazendo política.
Eu acho que era uma crítica, hoje, pensando bem, e um elogio. Na verdade, eu não fiz faculdade de arquitetura, eu fiz movimento estudantil, período integral. Eu e o Nardelli fomos na primeira turma do noturno, e não tinha o vespertino, tinha o curso da manhã, e a gente começou o noturno. Então, a Marília é testemunha, a gente era um pouco nervoso e agitado. Então, no primeiro ano, me marcou muito o primeiro ano, que foi um primeiro ano interessante, porque o movimento iria explodir verdadeiramente no final de 76, quando o Vasco Caldeira, a nossa gestão, começou, concorremos pela primeira vez e ganhamos as eleições. Mas, até então, esse curso, para nós, para mim, foi um primeiro ano fabuloso, em que eu tive como professores o Bocara, em teoria da arquitetura, que é uma pessoa fabulosa, e essa escola de arquitetura, se ela tem um caráter da teoria separada da história, tem a ver com a sua história, e esses cursos de teoria do Bocara, do Candirano, eram muito legais, extremamente organizados. Não posso falar do João Okamoto, porque eu não tive aula com o João Okamoto, mas tive com essa... Então, ser recebido pela disciplina do Bocara e do Candi nos foi muito importante nessa época. Aí eu poderia citar que esse primeiro ano nosso não tinha projeto, mas tinha, era um curso de introdução fabuloso, porque tinha Teixeira Coelho Neto, Volha como professor, o Zé Carlos, não falando de antropologia, o Zé Carlos? O Zé Carlos, Carlão, lembro muito do Carlão, excelente professor de desenho, nosso ex-diretor. Então, esse primeiro ano teve, no primeiro ano, esse encontro com bons professores, que me marcou muito, e eu, de alguns, sou amigo, e depois, quando eu fui editor da revista U, até levei o Teixeira Coelho Neto, abri uma sessão para ele na revista U. Ele tem uma importância muito grande na minha formação, sobretudo quando, uma vez, ele me fez ver Jorge Luiz Borges, que a esquerda achava que era conservador, uma bobagem enorme. Para mim, o maior escritor da América Latina de todos os tempos. Logo em 76, então, explode o movimento estudantil, 77, aí, acho que todos conhecem, uma série de manifestações públicas, greves, e nós começamos aqui, aliás, com uma greve, Nardelli me corrige, que a instituição queria mandar o Bocara embora, e a gente disse, não, o Bocara não vai embora, e a primeira greve de 15 dias, o Bocara não foi demitido, e a gente segurou a onda do Bocara aqui. Depois disso, aí a gente ficou muito mobilizado. Então, o meu depoimento é muito louco, porque eu não consigo me achar assim. Não tinha um protagonismo assim. Foi uma coisa maravilhosa que um conjunto enorme de pessoas participaram do DAFAN e do movimento estudantil. Eu dizer que eu fui do DAFAN tal, é uma bobagem. Assim, nós fomos, os 5 anos, eu e o Nardelli, acho que fomos os que mais participaram, por questão de coincidir a data da mobilização. Mas essa escola fazia assembleias constantes de 200, 300 pessoas. As reuniões no DAFAN, de mobilização, sejam para derrubar pranchetas aqui, ou para qualquer, ou organizar uma manifestação, junto com a UE, com a UNE, essas coisas, o DAFAN tinha reuniões assim, basiquinhas, de 60, 70 pessoas. Então, não era uma coisa de poucas pessoas, era uma coisa de muitas pessoas. E eu arrepio falar nisso, porque, então, eu tenho um caso de amor com o Mackenzie, até nas últimas eleições fiz um manifesto, mas é um amor ambíguo, porque eu briguei muito com essa escola, achei ela muito dificultosa, a gente sofreu repressão, o DAFAN sofreu bombas, ataques, né? Não era da instituição, da arquitetura, mas enfim. De qualquer forma, o DAFAN foi invadido várias vezes, a gente sofreu ataques várias vezes, e eu e o Nardelli fomos ameaçados algumas vezes de morte aí nas madrugadas. Mas eu não acho que essas ameaças, nessa época, eu não acho em nenhum momento que eu e o Nardelli sofremos, você pode dizer, acho que nunca tivemos ameaçados de serem mortos, até porque fazíamos avaliações com Mino Carta, não sei se você lembra uma vez, Jorge Cunha Lima, na revista Isto É, e o pessoal da Folha, para nos garantir a nossa segurança aqui, a gente corria um certo risco. Fui detido em São José dos Campos, indo para o Congresso da Uni, por homens com metralhador, encapuzados, fomos todos detidos,
os estudantes de arquitetura, mas num momento algum achei que a gente ia tomar um tiro lá, nada disso. E, assim, apanhamos nas passeatas, tomamos borrachada, como todos que estavam nas passeatas tomaram. Então, não acho muito heróico nesse sentido. A gente não era tão bobo, a gente era razoavelmente maduro para saber nos proteger, mas que tinha ameaças, não da instituição, mas do CCC, desses grupos organizados, agentes do DOPS que estudavam aqui. Então, de alguma forma, a gente foi bastante ativo e também sofreu as consequências disso. E éramos, então, no começo eu achava muito interessante, mas, quando o movimento estudantil explode, éramos todos um sós. Me parece que, por volta de 78, as tendências afloraram, começaram a haver as divisões internas na esquerda, aqueles Libilu caminhando, essas coisas todas. Eu e o Nardelli éramos chamados de independentes, mas a gente sempre foi próximo da Caminhando, que era o braço estudantil do PCdoB. Acreditem, mas a gente passa por essas coisas. Eu acho que hoje eu não tenho uma posição nem perto disso. Jovem é jovem. O que acontece... Então, acho que estou estendendo demais, mas, em algum momento, eu acho que o movimento estudantil estava se... já perdendo a sua importância, depois do Congresso de Reconstrução da UNE, e foi quando eu fui eleito, então, presidente do DAFAM, enfim, e a gente achou por bem, né, o Nardelli, não sei se lembra disso, achamos por bem inverter um pouco a lógica do movimento estudantil externo, e a gente resolveu olhar para dentro da escola, foi quando, junto com professores, Marcondes, grande Zeca, Mariane, professoras queridas, Tito Livio participou, Sami Bussab, daquelas plenárias de estudantes e alunos para criar o ateliê vertical. Que coisa maravilhosa. Estudantes, professores, em assembleia única, decidindo pelo ateliê vertical. Essas coisas não vão acontecer mais. Eu estou com essa impressão. As coisas estão ficando muito oficiosas. Aquela congregação nossa, professor e estudante votando para um ateliê vertical, duvido. Duvido e odó. Acho que as coisas estão ficando outra coisa. Então, esse mundo meu, eu só posso dizer que o Mackenzie foi tão importante para mim que eu me casei com a Eliane, que também era do DAFAM. Estamos juntos há 37 anos, uma colega, eu não digo companheira, mas uma colega, minha mulher, estamos juntos há 37 anos, e ela também, quando eu estava saindo, ela entrou para o DAFAM, acho que da geração do Marcelo. Ela entrou para o DAFAM e ela também fez movimento estudantil, e nós fizemos nossos cursos clandestinos. A gente não vai ter tempo para falar dos cursos clandestinos. Mas nós fomos doutrinados também, enfim, na clandestinidade. Aí. Então, só para terminar, Nossa, não acabou assim. Eu queria, então, só para reiterar... que eu participei de um momento fantástico dessa escola, maravilhoso, me formou em todos os sentidos, não o caráter eu já vim pronto de Minas Gerais, eu já vim pronto da minha família, eu sou a mesma pessoa do ponto de vista do caráter, mas do ponto de vista da cultura, da política, com certeza eu fui moldado aqui por professores e colegas. Então, vou fazer uma coisa besta aqui, eu queria dizer o nome de algumas pessoas, vou esquecer muitas, mas eu queria dizer o nome do Paulinho Lisboa, do Ricardo Piva, que apanhou comigo muitas vezes, do Bira, que até hoje é líder das pastorais operárias, tudo que é colega de classe, Betão, Ruth, Otaviano, Fernando Rocco, Brandi Leone, Maria Cristina Depe, que sem ela eu não teria me formado, ela que organizava os grupos de estudo para eu participar, eu não ia muito em aula. Ela me... Cada semestre, dois meses, duas semanas, eu não fazia nenhuma atividade estudantil, só ficava estudando, já que eu frequentava pouco. A Miriam, a Edna, a Leila, meus colegas de movimento estudantil, mesmo de DAFAM, Nardelli, Ailton, o Chico Scagliuzzi, Vascão, Teto, Paulo Del Negro. Eu fui tesoureiro do DAFAM e o Teto foi o vice-tesoureiro. Foi aí que nós ficamos ricos. Aí que começou a nossa riqueza. A Cecília Rodrigues, Tavares da tecnologia, pessoal do direito, quando o movimento estudantil aqui explodiu da arquitetura, e o Nardelli foi o primeiro candidato das esquerdas aqui no Mackenzie, não era mais arquitetura, aí era tecnologia, engenharia, todo mundo junto com a gente. Rafael, Paulinho Riso, uma pessoa mais importante na minha formação, Paulinho Riso.
Lucinha, que casou com Paulinho, Suzana, que casou com Rafael, as Silvinhas todas, a Silvia que está dando aula aqui, Silvinha Amar, Silvinha Rosenberg, o Silvinho, da nossa classe, a minha mulher Eliane, Marcelo, Celcinho, que sofreu atentado à bala na casa dele, o Duto, e todos os outros meus grandes amigos. Eu só fiz amizades aqui. Foi fabulosa a minha passagem por aqui. Muito obrigado. Para continuar, o último depoente, vamos falar, Nelson Dupré. Bom, primeiro eu gostaria de agradecer a todos pelo fato de ter me convidado. Eu entrei nessa faculdade em 67, em 68, em pleno movimento estudantil. Eu vinha do movimento estudantil na minha época de... no meu período de ginásio e colégio. Fiz parte do movimento estudantil aqui, na Maria Antônia. E eu, de certa forma, contrariava um pouco a tendência da Faculdade de Arquitetura, porque eu era muito mais tendência Mackenzie. Eu sempre tive uma formação de centro-direita e não de centro-esquerda. No movimento estudantil, depois, dentro da própria faculdade, em 68, eu acabei modificando um pouco minha maneira de pensar, porque eu fiquei bastante chocado com aquilo que acontecia com a ditadura, que, de fato, me acabou desencantando com o movimento. Eu tive alguns problemas existenciais por conta disso e por conta, sei lá, da minha própria condição de ter escolhido o Mackenzie como faculdade. Tem aí algumas histórias, mas que são particulares, são muito pessoais. Eu não podia pagar essa escola, mas eu não queria fazer a FAO. Eu queria fazer o Mackenzie exatamente porque a formação do Mackenzie era uma formação voltada para edificação. E eu sempre fui extremamente dispersivo. Então, se eu fosse fazer a FAO, eu provavelmente hoje não seria nada. Porque é difícil ser tudo ao mesmo tempo. Então, muito provavelmente, eu seria mais nada do que tudo. E fazendo Mackenzie eu teria uma chance, alguma chance de poder ser minimamente alguma coisa. Nesse início de faculdade, de 68, eu acabei, por conta do movimento estudantil, por conta de greves, por conta de um evento político daqui de dentro, eu acabei trancando a matrícula no ano de 68 e resolvi vir fazer novamente 69. Só que para fazer a faculdade eu tinha que pagar a minha escola. Então eu tinha que trabalhar e eu tinha que estar envolvido com a escola de uma forma consciente, de uma forma consistente. E isso significou que a partir de 69 eu passei a trabalhar e passei a pagar a minha escola e passei a dar para a escola um foco diferente. Eu também já era um pouco mais velho, eu tinha 21 anos na época, e 22 anos na época, e a minha visão da própria escola, do movimento, era já um pouco diferente, e da necessidade, da contingência de ter responsável pelo próprio provimento. Dando aulas particulares à noite, enfim, fazendo coisas, desenhando, fazendo coisas que pudessem garantir o fato, a minha permanência aqui. E o incômodo de ter tido um sombra me acompanhando a partir de 69, durante 2 anos aqui dentro da escola, um cara que era muito provavelmente do DOPS, sei lá, mas que certamente era ligado ao governo militar, uma vez que depois de algum tempo como estudante oficial aqui dentro, não sei como que ele entrou, mas a alegação é que ele tinha entrado em anos anteriores e que estava com matrícula trancada.
E esse cara ficou colado comigo durante algum tempo, durante quase 2 anos, até descobrir que realmente eu não era um indivíduo periculoso para o sistema. E eu passei, então, a cuidar do curso, propriamente dito, e de tudo aquilo que me interessava aqui dentro. A grande vantagem é que eu fazia parte do último ciclo da escola, antes do ciclo básico. Ou seja, eu tinha 8 horas de aula por 2 vezes por semana de projeto, tinha aulas as aulas vinculadas a projeto, depois tinha as aulas vinculadas à parte de história e arte, e tinha as aulas técnicas, que me fizeram entender a necessidade do conhecimento da engenharia como elemento fundamental para o desenvolvimento da profissão. Caso contrário, não seria possível fazer uma boa arquitetura. E passei a ser um arquiteto em formação a partir daquele momento. Até hoje eu me sinto arquiteto em formação a partir da própria escola e da formação que a escola dava nesse tempo. Uma outra coisa que acabou também me deixando mais sério aqui dentro foi o fato de que no 5º ano eu me casei com uma aluna daqui, que é a mãe dos meus 2 filhos. Mas de quem eu me separei já há 30 anos. Mas continuo, de alguma forma, ligado a ela. Então, o que eu posso dizer com relação ao meu período de faculdade aqui é que eu, de fato, aproveitei muito do período, muito menos, me diverti muito menos do que os meus colegas, provavelmente. Participei muito menos de bagunça do que os meus colegas, muito provavelmente, mas acho que consegui aproveitar daquilo que a escola podia oferecer como escola, muito daquilo que, de fato, eu precisava para a minha formação e que me permitiu, de alguma maneira, chegar aonde eu estou. É certo que eu tenho que agradecer a alguns colegas que estão aqui, alguns que me ajudaram no meu momento existencial, como o Vila, por exemplo. Não sei nem se ele lembra disso, mas faz muito tempo. Ele e a Berta. Foram extremamente importantes para mim. Alguns dos nossos colegas aqui, o Magalhães, o Sami, o Tito, o Vasco, que deram aula aqui, que dava aula aqui também, e que me ajudaram nesse início de formação na área de projeto de forma muito consistente. O Uber, um cara muito consistente também, que me deram o Sidney de Oliveira, que me deram uma base bastante importante para aquilo que seria o meu desenvolvimento profissional. A minha formação está aqui, o término da minha formação foi feito dentro da Bote Rubim Arquitetos, durante 15 anos eu trabalhei com eles, então eu aprendi a como fazer direito. Aqui eu aprendi a como fazer, lá eu aprendi a fazer com seriedade, e é uma coisa que eu faço até hoje, do jeito que eu faço até hoje. Então, eu acho que, em termos daquilo que eu posso dizer a respeito da época que a gente teve aqui, talvez eu possa contribuir muito pouco do ponto de vista daquilo que os nossos colegas estão mostrando da participação da escola, o que eu posso dizer da minha participação dentro da escola. Olha, eu queria agradecer que hoje realmente os depoimentos foram excelentes. Cada um no seu modo, mas todos muito importantes. Alguém quer fazer alguma pergunta? Não? Então, para terminar, para não nos estendermos demais, eu gostaria que cada um de vocês desse uma resposta bem objetiva.
numa palavra, o que este momento na universidade representa para vocês? O que este momento dentro da universidade representa para vocês? Vera? Pedrinho, por favor. Como eu falei, eu acho que é um orgulho para nós estarmos aqui falando sobre a nossa faculdade. Eu já falei para algumas pessoas que talvez o tempo que eu passei aqui é o tempo mais importante que eu tive na minha vida. Aqui eu passo a maior parte da minha vida, né? Desde 1971, que eu frequento o Mackenzie como aluno, desde 1987 como professor, fazem 30 anos. Estou te falando, tudo isso, acho que a gente está orgulhoso de estar presente aqui. Eu também sinto bastante orgulho de estar aqui no Mackenzie, porque eu acho que essa troca que a gente tem com os professores que vivenciam aqui todo diariamente, a troca com os alunos, isso sempre só acrescenta a vida da gente. Eu acho que essa troca é super importante e acho que a gente cresce a cada dia. Cada dia é uma nova experiência. Obrigada. Acho que endosso os colegas, né? E também me vejo muito nessa posição de agora como professora. Minha carreira docente não começou aqui, porque eu corri o mundo, fui morar em outros lugares, então comecei a dar aula em outros lugares. Mas eu vejo como, primeiro, uma escola que mantém essa tradição de ser uma ótima escola, né, de ter esse compromisso, eu não diria com como é que se diz, com a... Não, sim, mas não é direto com o mercado de trabalho, não diria isso. Acho que essa escola é muito mais do que isso. Ela tem um compromisso com a sociedade, com a realidade, e tem uma tradição nesse sentido, né? Então, eu diria que assim, é um grande prazer estar aqui, e no sentido de, inclusive, colaborar, ou tentando colaborar, com essa tradição mackenzista, né? Marilena, você pediu duas palavras. Então, as minhas duas palavras serão memória e satisfação de estar aqui. Grande prazer. Eu vou roubar três palavras. Claro que é um prazer trabalhar na escola que você estudou. Eu gosto muito dos meninos, gosto muito dos colegas. Mas eu acho que essa escola cresceu muito. E essa escola pode perder o seu caráter principal, que é uma escola voltada para o projeto, para a arquitetura. Isso me preocupa. As coisas aumentam, porque quando eu entrei, essa escola tinha 500 alunos. No final do meu tempo, acho que tinha em torno de 1.900. E ela vai chegar a 2.000 e tantas pessoas. E com inevitável que qualidades sejam mudadas. Mas eu tenho trabalhado numa disciplina aqui, que é metodologia, e a gente tem uma noção geral da escola. O que ainda me deixa um alento é que a escola, embora cresceu muito, eu acho que a gente faz das tripas corações, os professores, e essa escola, com todas as suas contradições, ainda produz, a gente vê pelos TFGs, coisas muito boas. Então, acho que isso é fruto dos meninos mesmo, que são sempre eles, e tem muito bom professor aqui, mesmo aqueles que a gente pensa que não são, mas os alunos acham, e tem muita gente boa aqui. Eu também enxergo esse momento com bastante preocupação. Acho que, embora os professores daqui se preocupem com a formação dos alunos,
aquilo que a gente tem recebido como base de formação não permite que a gente consiga desenvolver um trabalho adequado. E a imaturidade cada vez mais distante, que chega cada vez mais longe dos alunos, acabam por criar uma dificuldade maior ainda para esse desenvolvimento. Hoje a gente vê a maturidade chegando depois dos 30 anos de idade, e os meninos chegam aqui com 17, 18, 19 anos de idade, não têm a menor noção do que estão fazendo aqui, e não têm a base de formação necessária para conseguir entender aquilo que a gente está solicitando, aquilo que a gente está oferecendo. Então, de alguma maneira, acho que a gente tinha que estar preocupado em oferecer, ou através de cursos opcionais, ou através de algum outro tipo de mecanismo, uma base mais consistente para que a gente pudesse ter respostas mais favoráveis para as solicitações que a gente vem fazendo. E eu acho que a grande vantagem que a gente consegue perceber ainda é que a preocupação, a nossa preocupação continua sendo a de que nós vamos exigir o máximo, independentemente da situação que a gente está recebendo essa massa que vem vindo para ser formada. Então, nós vamos continuar oferecendo o máximo que a gente pode e vamos continuar cobrando o máximo que a gente deve.